Você aprontou lá, cara? Você andou aprontando lá, você entrou dentro do colégio com a faca, velho? Não, eu só fui lá pedir vaga. Mas você precisa de uma faca pra pedir vaga? Não, eu só tava por causa que eu tava desprevenido pra andar na rua, né, cara? Pô, mas... acostamento. Mas dentro do colégio com a faca, cara? Ah, por causa do acostamento, tudo esse negócio aí, você vai de noite andar no acostamento, você vê como que é o negócio. Bebeu? Não. Tá. Não. Você não bebeu nada? Uhum. Eu tomei de tarde, lá na firma, lá onde eu trabalhava. Imagina o tanto tomou então pra fazer. Então, beleza. Guarda Municipal de Deus, qual foi a solicitação aqui para atender essa ocorrência? Bom, primeiramente nós recebemos a solicitação via central, onde nos informaram que aqui na escola João Grandil havia um elemento que tinha pulado o muro e estava dentro da escola com uma faca em suas mãos. Já rapidamente viemos até a escola, adentramos a escola e fizemos uma varredura em todo o local interno e encontramos elementos já dentro da sala do diretor, onde o mesmo estava empunhando esta faca, vocês podem ver, o qual estava ameaçando o diretor e também os alunos, dizendo que iria matá-los hoje nessa noite. E conseguimos então deter o elemento antes mesmo que ele fizesse alguma vítima no local.